Boa noite, o Plano Notícias está de volta. A Associação de Líderes Comunitários da Fazenda Santa Clara protocolou um ofício solicitando a implantação de um atendimento de telediagnóstico para que a população da zona rural possa ter um ponto de referência para exames de eletrocardiograma que já vem laudado. Hoje o aparelho, inclusive, já está na Unidade Básica de Saúde, a UBS, da Fazenda Lambari e, com isso, a população não precisa mais se deslocar até a zona urbana do município. Agora a previsão do tempo para Poços e região para esta sexta-feira. Em Poços de Caldas, a previsão é de céu limpo sem a previsão de chuva. A umidade relativa do ar varia entre 28% e 67%. A temperatura mínima prevista é de 12 e a máxima é de 25 graus. Em Botelhos, a mínima também é de 12, mas a máxima será de 26 graus. Céu limpo também sem a previsão de chuva. Já em Cabo Verde, a mínima será de 11 e a máxima de 24 graus. A umidade relativa do ar varia entre 30% e 76%. A terceira edição do Plano Notícias de hoje fica por aqui. Outras informações você confere durante a nossa programação e pelas redes sociais da TV Plan.